Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando para você como subir arquivos pelo gerenciador de arquivos na hospedagem da Just Host. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar pelos nossos tutoriais. Então a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o gerenciador de arquivos. Caso você não saiba fazer isso, basta estar assistindo o tutorial aí na descrição que eu ensino como fazer esse acesso ao gerenciador de arquivos. E já no gerenciador de arquivos é aqui que nós vamos estar subindo os nossos arquivos para colocar no nosso site. Para fazer esse procedimento é bem simples. Já no gerenciador de arquivos a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando a pasta do nosso site. No meu caso o meu site é o domínio principal da hospedagem. Então eu vou acessar aqui na pasta public html Então eu vou dar dois cliques para acessar. Então aqui eu já estou na pasta do meu site. Aqui tem um arquivo de index.html que é padrão. Eu vou apenas excluir aqui, para não ter nenhum problema. Então, já dentro da página eu vou ter que subir os meus arquivos. Para fazer isso, o que nós vamos ter que fazer é pegar os nossos arquivos. Então, eu peguei todos os arquivos do meu site, todos os arquivos que eu quero subir. Como são vários arquivos em HTML e diversas subpastas. Então, tem na página principal, tem diversos. Arquivos em HTML, tem uma pasta e dentro dela tem diversas pastas. E eu vou ter que compactar esses arquivos. Então o que eu vou fazer é vir tacar todos os arquivos numa única pasta. Então eu já deixei aqui a pasta Site e todos os meus arquivos do site estão dessa, dentro dessa pasta. Então você vai fazer isso, colocar todos os arquivos dentro de uma única pasta. Após fazer isso, vamos pegar essa pasta, clicar em cima dela botar com o botão direito e clicar add to archive, então eu uso o programa do WinRAR acredito que você também, porque é um dos programas mais usados aí em todos os computadores então com o WinRAR instalado nós vamos clicar add to archive após fazer isso nós vamos ter que compactar esse arquivo com todos os arquivos que eu quero subir para minha hospedagem então para isso eu simplesmente vou vir aqui no primeiro archive name, nós vamos colocar o nome do nosso arquivo, eu vou deixar apenas como site mesmo e após fazer isso, ele vai pedir o arquivo format, então o formato do arquivo. O padrão ele vem rar, porém eu preciso que seja em zip para minha hospedagem conseguir descompactar, então eu vou colocar o valor como zip e após fazer isso, eu vou clicar em OK. Então o que a gente acabou de fazer foi pegar todos os arquivos que eu desejo subir na minha hospedagem e colocar em apenas um arquivo zip, isso é porque. A hospedagem não consegue subir pastas e subpastas. Então a gente precisa compactar num arquivo zip. Caso você deseje subir apenas um arquivo ou deseje subir um PDF, algum arquivo único que é um só, você não precisa fazer esse passo. Lembrando que esses arquivos são apenas de exemplo, você vai subir do seu lado os arquivos que você tem. Então após fazer isso, vamos voltar no cPanel e já dentro do cPanel nós vamos vir no menu superior e clicar no botão carregar. Após fazer isso, nós vamos estar na opção de subir os arquivos. Então, o que a gente vai fazer é clicar no botão selecionar arquivo. Vamos ir na pasta onde a gente colocou esse arquivo compactado. No meu caso, é a pasta área de trabalho, no caso o desktop. E nós vamos vir aqui na opção desse arquivo que a gente comprimiu num ponto zip, clicar em cima dele e clicar no botão abrir. E agora ele começa a fazer o upload. Então, basta aguardar. E quando eu guardar ele vai ficar aqui com a informação de 100%. Então o meu arquivo site.zip já foi subido. Então ele já foi feito upload na hospedagem. Posso clicar em voltar. E agora mostra o meu arquivo site.zip. Então o arquivo agora ele já foi subido na hospedagem. Já foi feito upload. Então o que a gente precisa fazer é estar tá extraindo ele. Para extrair ele basta clicar em cima desse arquivo. Vim no menu no penúltimo botão e clicar no botão extrair. Ele vai perguntar em qual pasta a gente deseja extrair, a gente deixa como está mesmo, e clicar no botão Extract Fails. Então basta aguardar, agora ele vai extrair, vai dar uma lista de todos os arquivos que foram extraídos, nós clicamos em Close. E agora ele criou uma nova pasta chamada site. E nessa pasta está todos os meus arquivos. Então o que eu preciso fazer é pegar essa pasta site, os arquivos que estão dentro dessa pasta e jogar ele para a pasta de public HTML. Então, o que eu vou fazer simplesmente selecionar todos os arquivos. Então, após selecionar todos os arquivos, eu vou vir novamente no botão e vou clicar aqui no menu mover. Após fazer isso, ele vai mostrar quais são os arquivos que estão selecionados. E ele vai mostrar qual é o caminho atual dessa, desses arquivos. Então, ele está na home, na barra publica, underline html, barra site. E o que eu quero fazer é simplesmente deixar apenas na publica html. Então, basta você chegar, apagar o barra site deixar apenas barra pública HTML e por fim clicar no botão Move Files. Prontinho, se agora a gente voltar para pública HTML já estão todos os arquivos que eu subi. Se eu quiser, eu posso selecionar o meu arquivo site a pasta site e o arquivo site.zip e está deletando eles para não ocupar espaço na minha hospedagem. Então prontinho, após fazer isso já conseguimos subir os arquivos que estavam no seu computador. Para a sua hospedagem e você conseguiu jogar no seu site para que ele funcione. Então, agora, ao acessar o seu domínio da HTML, ou seja, o domínio principal da sua hospedagem, o site já vai estar sendo exibido corretamente. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau.